Chip! Howie! Oi! Olha essas manchas! Olha, pessoal! A Chip tá com manchas! Oi, Chip! Você tá linda! Howie! Essas manchas não são normais. Elas são de Catapug. Você não lembra? A Chip ficou doente. Ah, é! Mas agora eu já melhorei. Au, au! Chip, você voltou! A gente tava com saudade. Obrigada. Eu gostei das suas manchas, Chip. Obrigada, Barry. Eu tava com várias, mas agora só sobraram quatro. Uma, duas, três, quatro. Legal! Obrigado! Tchau! Tchau! Potato! Tem comida aqui dentro, Chip? Pro capuz! Olha! Nham! Um lanchinho gostoso! Não, Howie! Mas eu tô com fome e eu já comi todo o lanche que minha mãe mandou. Ah, mas isso não é de comer. Eu sei. É o seu brinquedinho. É isso mesmo. Eu só tava brincando. Hoje é o dia da primeira foto da turma. Dia de foto da turma? Que legal. Você vai aparecer com manchas na sua primeira foto da turma, Chip. Responda divertidamente. Qual é o problema disso? É! Minha primeira foto da turma e eu tenho quatro manchinhas no rosto. Au, au! Vai ficar Pug perfeita. Muito bem, pessoal. Faça um silêncio para a chamada, por favor. Au, au! Oi, feliz, Nico. Eu voltei. Ei, Chip. Espero que não esqueça a sua fala. E afundando. Não vou, Howie. Eu sei que minha fala é depois da sua fala. E é muito importante, porque é a deixa pra canção final. E eu ensaiei várias e várias vezes. Não ensaiei, Potato? Hã? Ah, você não tá no bolso do colete, Potato. Tá no bolso do casaco. Ah, Potato, você tá no casaco de pirata que eu troquei com o Nico. O Nico tá com você. Nessa garrafa, vi uma mensagem especial. Eu não vou conseguir se a Potato não me ajudar. Ah, não. Eu não lembro a minha fala. Nico! O capitão pirata disse que iria ler a mensagem na garrafa. E dizia... Nós acabamos de enterrar o tesouro em uma ilha. O X marca o local. Potato! Vem cá, Potato. Um mapa levou os piratas a... Levou os piratas a... Pro capitão que falou a eles. Levou os piratas ao capitão que falou a eles onde o tesouro estava enterrado. Agora é você, Chip. Hã? Agora é minha vez de ficar com a Potato. Ei! Howie! Ups! Desculpa, Chip e Nico. Eu trouxe guias de atividade para todos. Com sua dupla, por favor, marque as caixas ao lado das figuras no guia quando vocês virem o mesmo objeto no museu. Eu e você, Nico, dupla Pug Panda. Saltitantes felizes, por favor, façam dupla com o colega que se sentou ao seu lado no ônibus e fiquem junto com este colega durante o dia todo. Mas, professor Diggert, eu e o Nico queríamos fazer dupla hoje. Oh, fica para a próxima. Sinto muito, Chip e Nico. Podem ir. Eu e você, Chip, dupla. Divirtam-se, turma. Vem. Vamos nessa, Chip. Uau! Pocotó, pocotó, pocotó! Ei, o cavalinho! Iha! Hey, Chip! Sem correria! Howie, a gente tem que ficar junto.
Desculpa pela demora, professor Diggerty. Não tem problema. Você conseguiu encontrar o seu bichinho? Consegui, sim. Oh! Olha a bola de neve! Eu tô brincando, Chip. Boas festas! Boa em esportes. E todo mundo lembrou de trazer uniforme? Sim, professor Diggerty! Que bom! Sim, Howie? Eu esqueci o meu uniforme. Tudo bem, pode usar o uniforme extra da escola hoje, Howie. Eu não sei se vai servir certinho, então, por favor, lembre-se de trazer o seu da próxima vez. Pode deixar. Obrigado, professor Diggerty. Certo, saltitantes felizes, formem uma fila ali na porta, por favor. Ai, que fome! Eu comi todo o meu lanche no ônibus. Pode comer meu lanche, Howie. Eu não tô com fome mesmo. Valeu, Chip Pug! Eu vou desenhar essa abóbora, porque pugs adoram abóboras. Aconteceu alguma coisa, Chip? Não, professor Diggerty. Muito bem, lembre-se, é hora do silêncio. Não é hora de conversar, hein? Potato! Potato! Hã? Pro capuz, rápido! Ei, Chip, olha! Ei, esse bichinho é meu, Howie. Devolve pra mim. Shhh. Chip? Mas... Silêncio. Se lembra? Você quer a sua potato? Uhum. Chip, pega! Potato! Howie? Qual é a regra dos saltitantes felizes sobre jogar objetos em classe? Eu me lembro. É que os saltitantes felizes nunca devem jogar objetos em classe? Isso mesmo, Howie. Mas você jogou uma coisa, então infelizmente vai ficar sem o recreio da tarde hoje. Não vou sair pra brincar de novo. Vamos lá! Chip, você é fantástica, faz tudo muito bem. Tem a mamãezinha, o papaizinho, o Spud e o Nico também. Chip e Potato! Chip e Potato! Chip e Potato! Lambeijocas! Bom dia, Potato! É hoje! Lá vamos nós, ratinha! Fica protegidinha com seu capuz, Potato! Chip, só mais um tempinho de sonequinha, por favor. Bom dia, mamãe. Bom dia, papai. Bom dia, Chip. É hoje! Bom pug dia. É hoje, mamãe e papai. O que será, papai, que vai acontecer com a nossa pequena Chip hoje? Eu não faço ideia, mamãezinha. Hoje é meu primeiro dia no Jardim de Infância! Ah, é? Esquecemos. Agora eu sou uma filhote de pug grandona na escolinha. Bom dia, mamãe e papai. Spud! Eu tô tão animada que podia... Oh, meu alarme tocou. Podia pular! Eu também! Uou,
bom, nada como uns pug pulinhos na cama de manhã, mamãezinha. Eu sei, papaizinho, é o jeito mais pug perfeito de acordar. Pulando na cama, pulo spud, pulando na cama, pulo de pug, pulando na cama, pulo de pug, pulando na cama, pula, pula. Eu vou me arrumar pra escola. Pulando na cama, pulo de pug. Até daqui a pouco, Spud! Oh, para! Por favor, Pugzinha. Eu vi alguma coisa se mexendo aí embaixo. O que foi? O que foi? O que foi? O que foi? Shhh! Eu acho que vi um ratinhozinho pequenininho. Um ratinhozinho? Potato? Eu pego! Oh, com cuidado, Chip. O ratinho pode estar assustado. Tudo bem. Eu tô quase alcançando. Vem, minha potato. Se esconde no seu capuz, minha amiguinha secreta. Olha, foi só minha potato que você viu, mamãe. Mamãe boba, pensando que o bichinho de pelúcia da Chip era um rato pequenininho. É verdade. Ah, Potato, você deve ter caído do meu bolso enquanto eu pulava. Você não vai mais precisar dessa Potato fofinha, Chip. Não agora que é grandona, no jardim de infância. Oh. A independência começa hoje, Chip e Tita. Logo você vai ser independente como eu. O quê? E pendendente significa? Independente é quando você faz suas coisas sozinho, sem a mamãe e o papai te ajudando. E sem bichinhos pra te consolar. Olha só, eu me arrumei pra escola sozinho. Oh, tão grande, esperto e independente. Mãe... Eu posso ser independente. Independente. Exato, Spud. Eu posso ser independente também. Eu consigo me arrumar pro jardim de infância totalmente sozinha. Escovei os dentes, lavei o rosto e aprontar pra escola é fácil facinho para um pugzinho. Agora eu vou me trocar, Potato. Eu posso escolher o que vou usar totalmente... sozinha. Não! Deixa comigo. Me trocar sozinha. Potato, não é hora de coceguinhas. Me ajuda. Oh, agora eu entendi. Buraco errado. Obrigada, Potato. Pronto. O que você acha, Potato? Minha legging, eu quase esqueci. Obrigada. Pronto, eu me troquei totalmente sozinha. Bom, um pouco sozinha. Eu sou só um pouco independente, Potato. Hora do café, Chip. Café da manhã. Pro bolso, Potato! Tô indo! Torrada com geleia de abóbora ou cereal de abóbora, Chip?
Torrada com geleia de abóbora, por favorzinho. Prontinho. Yum. Delicioso! Oh, ups! Quer ajuda, Chip? Não precisa! Eu consigo consegue fazer sozinha. Eu sei, Chip. Obrigada, Potato. Eu tô pronto. Hã? Vamos indo, Chip. Tá bom. Eu também tô pronta, Spud. Tô quase pronta. Prontinho, Chip. Ah, obrigada. Agora eu tô mesmo pronta. Não! Eu tô presa! Oh, deixa eu desenrolar sua mochila, Chip. Obrigada. Vamos lá. Todo mundo vem comigo! Ah, Chip, tem um pouco de geleia na sua bochecha. E vai precisar colocar tênis para andar pelo jardim de infância. Ah, eu não tô pronta. Eu não consigo mesmo ser independente. Claro que consegue, Chip. Totalmente sozinha. A gente te espera aqui fora, Chip. Tudo bem pedir ajuda, Chipzinha. Independência vem aos poucos, minha pequena Pug. Todo mundo precisa de ajuda quando vai fazer alguma coisa pela primeira vez. Obrigada, mamãe. Vem, Chip! Espere, Spud! Mamãe, eu sei que você disse que eu não ia mais precisar levar minha Potato. Mas tudo bem se eu levar minha Potato comigo hoje pra escola Floresta Arco-Íris? Esse bichinho engraçadinho? Acho que sim, mas por quê? Bom, mamãe, com a Potato junto, eu me sinto mais independente. Sabe, de um jeito todo tipo Potato. Por Pug, favorzinho, mamãe. Tá. Pode levar, minha lindinha. Deixa sua Potato fofinha na mochila da escola, bem protegida, e vamos indo. O primeiro dia de jardim de infância da Chip Potato. Juntas. Caminhada bem-vinda! Oh. Abraço, Pug. Abraço, Pug. Vem, Chip. É a caminhada bem-vinda. É a caminhada bem-vinda. Para onde vamos? Vamos pra escola! Independência começa hoje, Potato. Nós vamos conseguir. Vamos ver se estão todos me escutando! Desculpe por isso. Opa. Papai, eu posso ser a primeira a liderar a casa?
caminhada bem-vinda hoje. É meu primeiro dia na escola Floresta Arco-Íris e eu quero ser a primeira com o megafone. Eu primeiro? Por Pug, favorzinho, papai. Tá, por que não, Tipi Pugzinha? Bom! Bom dia, Vila bem-vinda. Aqui é a Tipi. Se você vai pra escola Floresta Arco-Íris, por favor, venha comigo pra... Caminhada bem-vinda! Oi, lindo Tipi! Oi, Pug! Ah, Tigris, você e suas estrelinhas. Porque eu mal posso esperar pelo nosso primeiro dia no jardim de infância. Nem eu! Vamos lá! Não esquece seu almoço. Divirta-se hoje, minha Giglish. Eu vou pro trabalho. Tchau, mamãe! Espera a gente! Estamos indo, Tipi! Desculpa o atraso. Estamos aqui pro nosso primeiro dia. Oi, Stomp! Oi, Stamp! Oi, gente! Oi, Stomp! Oi, Stamp! Oi, Stomp, Stamp! Ei, minha amiguinha secreta! Chegou todo mundo! Vamos liderar? Troca pus. Todo mundo consegue me ver com a minha potato? Sim! Legal! Caminhada bem-vinda! Vai, Tipi! É a caminhada bem-vinda! É a caminhada bem-vinda! Para onde vamos? Vamos pra escola! Em frente! Em frente! Tem oi pros rinocerontes! Oi! É a caminhada bem-vinda! Divirtam-se no primeiro dia, pequeninos! É a caminhada bem-vinda! Eu adoro ser a primeira, potato. É a caminhada bem-vinda. Para onde vamos? Vamos pra escola! Escola Floresta Arco-Íris. Olha como ela é legal. Que linda. Que demais. Hora de entrar na minha mochila, amiguinha potato, bem protegida. É o Paco. Oi, Paco. Me espera. Pug, amo vocês, mamãe e papai. Tenha um dia pug-tástico, Tipolina. Te vejo no intervalo. E eu tô tão animada. Olá e boas-vindas a todos vocês, nossos alunos novos, os saltitantes felizes. Eu sou o professor Diggert. Está na hora de começar o primeiro dia divertidamente legal de vocês. Podem vir, por favor, e vamos entrar. Poxa vida, eu não sei mesmo. Vem, Giglish, Stomp e Stamp, me sigam. Eu vou primeiro. Muito bem, nós vamos fazer um tour pela escola no caminho até a sala dos saltitantes felizes. Abraço, Pug, de primeiro dia. Por aqui. Me espera, professor Diggert. Eu queria ser a primeira. Muito bem, saltitantes felizes. Essa é a secretaria da escola. Hã? Secretaria da escola? Uou! E aqui é o ginásio. Uau! E agora vejam e ouçam a sala de música. Eu adorei. Ai, que legal. Uau. E esses são os banheiros de vocês. Tá bom. Ai, minhas perninhas. Elas não são tão rápidas quanto as dos outros, Potato.
É, tá bom. Suas pernas são menores do que as minhas. Nós vamos cuidar uma da outra nessa escola grandona, minha amiguinha Potato. E aqui em Saltitantes Felizes é onde vão estudar divertidamente. Vamos entrando. Olha, onde será que eu vou sentar? Você tem que ficar escondidinha na minha mochila aqui na escola, tá bom, Potato? E depois que pendurarem suas mochilas em um gancho Saltitantes Felizes, por favor, venham sentar no tapete pra gente se conhecer. Vamos fazer isso rápido. Por favor, turma, sentem onde encontrarem um espaço. Eu não alcanço o gancho, Potato. Vou ter que levar você e minha mochila pra sala de aula. Sentem aqui na frente. Não é permitido comer na sala. Você aí no fundo, pare de arranhar. Muito bem. Na sala dos Saltitantes Felizes, nós temos um jeito muito especial de dar oi. Eu não consigo ver nada daqui do fundo. Nosso jeito especial de dar oi é com uma música que chama Quem é você e o que você gosta de fazer? Ela é assim. Olha! Uou! O meu nome é Diggerty, eu danço divertidamente. Opa, rápido! Quem será o primeiro, Saltitantes Felizes? Eu gosto de ser a primeira. Quem é você e o que gosta de fazer? Eu sou o Barry. E gosta de comer. E o que gosta de fazer? Eu sou a Giglish grande e eu faço estrelinha. Quem é você? E o que gosta de fazer? Eu sou o Raul Hiena. Eu gosto de... Acho que nunca vai ser a minha vez. E o que gosta de fazer? Eu sou o Stomp. Gosto de soar bem alto. Nossa, que alto! Quem é o próximo? Eu sou a Stan e gosto de soar mais alto ainda. E quem é o próximo? Oh, quem é você, Pugzinho aí no fundo? Se esconde, rápido, pro capuz. O que você gosta de fazer? Eu sou a Chip e gosto de ser a primeira. Ah, você é a irmãzinha do Spud, não é? Uhum. Ah, Chip. Por favor, vem sentar na frente da sala igual seu irmão Pug Spud sempre fazia. Chip, Chip, vem aqui. Oi, Chip. Agora você tá no jardim de infância, Chip, e nem sempre vai poder ser a primeira. Mas todos vocês, Saltitantes Felizes, sempre vão ter sua vez. E posso perguntar, Chip, por que você ainda está segurando divertidamente sua mochila? Eu sou muito pequena, professor Diggerty. Eu não alcancei os ganchos. São altos demais. Ah, eu compreendo. Eu também tenho esse problema. Então eu tenho um gancho especial que foi feito só para mim. Venha ver. Esse é o meu gancho. Você quer ter um do lado do meu, Chip? Que você alcance para pendurar sua mochila? Quero, por Pug favorzinho, professor Diggerty. Sem Pug problema. E a mochila é o lugar perfeito para guardar um brinquedo fofinho, Chip. Tá bom. Chamando, senhora Nash. Oi, Nash. Nós precisamos de você com urgência na sala dos Saltitantes Felizes. Nós temos uma emergência de gancho de Pug. Deve estar bom. O que acha Pug do jardim de infância? Obrigada, senhora Nash. É perfeito pra mim. Você veio muito rápido. Vai lá, Potato. Tadá! Shhh. Eu preciso ir. Tudo resolvido? Vem, Chip! Oh, vem, Chip! Vem aqui, senta do meu lado! Olá! Olha quem é! Ei! Saltitantes Felizes, esse é o Sr. Texugo Raposo. Saibam que ele é o nosso secretário da escola. Por favor, deem um oi, Saltitante Feliz, pro Sr. Texugo Raposo. Oi, Saltitante Feliz, Sr. Texugo Raposo. Olá, Saltitantes Felizes. Bom, muito bem. Todos os dias depois da chamada, eu vou precisar de um voluntário para levar o livro de chamadas para o Sr. Texugo Raposo na secretaria. E eu acho que eu sei quem deveria ser o primeiro aluno a fazer essa incrível tarefa hoje. Chip.
favorzinho, professor Diggett. Eu, Pug, adoraria ser a primeira. Obrigada! Tá bom, eu te vejo depois. Pode deixar, senhor Raposa Texugo. Viva sua titã de feliz! Eu acho que nós vamos gostar muito do jardim de infância, Potato. O Spud e o Nico também! Chip e Potato! Chip e Potato! Chip e Potato! Lambejocas! Uau! Que legal! E aqui está, saltitantes felizes! Uau! Você tá vendo, Potato? Hã? Puxa vida. Oh, e um dia, a crisálida irá se abrir. Uau. E quem vai responder divertidamente o que vai surgir de dentro desta crisálida tão preciosa e especial? Eu sei! Puxa vida, então que tal todos vocês me mostrarem o que vai surgir de dentro desta crisálida? Todos de pé! Isso mesmo, voadores felizes. Uma linda borboleta. Uau, uau. Hora de ir pra casa, saltitantes. A menos que você esteja registrado para o clube de atividades da Floresta Arco-Íris hoje. Tchau, tchau. Ah, é mesmo. Eu me esqueci. Hoje é a nossa primeira vez no clube de atividades depois da escola. Ah, Potato, eu só queria ir pra casa. Na minha lista do clube de atividade hoje estão o Howie... Presente, professor Diggett! Betsy Urro... Eu não quero ficar no clube de atividades, Potato. Peter Lobinho... Alex Antílope... Darwin Griller... E Chip Pug? Chip? Chip? Onde está Chip? Chip, cadê você? Chip, cadê você? Chip? Eu estou ouvindo uma risadinha. Pro Capuzinho Potato. Chip? O que você está fazendo aí, Chip Pug? Pode sair. Você tem que ir para o clube de atividades depois da aula agora. Vamos lá, Chip. Mas, professor Diggett, eu não quero ir. Eu quero ir para casa com a minha Potato. Como eu sempre faço. Eu compreendo, Chip. Hoje é sua primeira vez no clube de atividades. E você preferiria estar em casa com a sua nova irmãzinha, Tot. Mas eu sinto que você e seu bichinho vão gostar. Soube que é divertido. Quem está pronto para a diversão depois da... E parece que temos uma recém-chegada ao grupo hoje. Olá, eu sou o Kenguru. Qual é o seu nome, Pug? Eu sou a Chip e eu não quero participar do Clube de Atividades da Floresta Arco-Íris. O quê? Eu quero ir para casa. Desculpa, Kenguru. Chip, eu vou te falar uma coisa. Você vai adorar o clube. Não vai? É muito legal. Vamos lá, Chip. Você pode pular na frente junto comigo e se divertir com seus amigos. Tenho um montão de jogos pra brincar. E lanches gostosos. E faz novos amigos de anos diferentes. Mas a Chip Pug vai ser a menor de todas, de longe. O que aconteceu, minhas salsichinhas? Vamos, estamos perdendo um tempo valioso de diversão. Hã? Hã? Ai,
longe. Que bom que você tá junto comigo, Potato. Oh. Vamos lá, Chip. Pra casa na árvore. Toca aqui, Hal e Iena. Pet Urro, Alex Antílope, Garvey Griller, Peter Lobinho. Sejam todos bem-vindos de volta. E, Chip, pra onde é que ela foi? Aí, Chip, por favor, vamos entrar. Eu sei que é difícil ir a um lugar novo pela primeira vez, mas depois que você se acostumar, eu sei que você vai adorar. Olha, Chip, a gente tem uma gangorra, uma cama elástica com bolhas, uma área pra fazer artes, uma casinha de jogos. O que você vai querer fazer? Ou você quer ir comigo preparar as bandejas com lanches enquanto pensa nisso? Obrigada, Kenguru. Eu vou ficar aqui dando uma olhada. Tudo bem. Eu preciso de um carinho, Potato. Eu acho melhor ficar quieta aqui até o papaizinho vir nos buscar. Chip, vem brincar com a gente! Estoura as bolhas, Chip! Eu não quero, Betsy. Obrigada. Vem pra cá, Chip Pug! Vem jogar bola, Chip! É muito barulhento. Eu só quero me esconder. Boa ideia, Potato. Vamos passar um tempo sozinhas no banheiro. Olá? Tem alguém aqui? Só eu e você, Potato. Eu só quero ir pra casa. Eu só quero ir pra casa. Olá? Tudo bem com você? Não. O que aconteceu? É minha primeira vez no clube de atividades da Floresta Arco-Íris. Eu só queria estar em casa com a minha mamãe. Eu também. Eu queria ficar com a minha nova irmãzinha. Ei, você tem alguma coisa que faz você se sentir melhor ou que te lembra de casa? Eu tô com meu bichinho bem aqui. Eu também tenho o meu próprio bichinho pra me fazer companhia. E como é? Ela é verde, fofinha e redonda. E eu chamo ela de Sprout. A minha é rosa, fofinha e redonda. Eu chamo ela de Potato. Bichinhos são demais. Quer brincar comigo? Quero. Pode vir dizer oi pra mim, Sprout. Pro capuzinho, minha Potato fofinha. Pronta? Tô indo. A porta não abre. Tá presa. Fica tranquila, eu vou avisar alguém. Talvez esse clube de atividades realmente seja divertido, Potato. Agora que a gente fez uma nova amiga. Olá! É a senhora Gnesh, a faxineira. Eu sei que alguém se encrencou com essa porta velha de novo. É verdade, senhora Gnesh. Sou eu, a Chip. Oi, Chip! Muito bem, pra trás, vou tirar você daí num segundo. Pode sair, Pug corajosa. Obrigada, senhora Gnesh. Oh, não foi nada, Pugzinha. Vamos encontrar nossa nova amiga, Potato. Ops! Desculpa.
Coelho deve ter ido embora. Pro Capuz Potato. Oh, desculpa. Você quer brincar na gangorra? Pode deixar que eu saio. Ah, não tem problema. Pode ficar. É você! Eu e a minha Sprout fofinha. Oi, eu sou a Chip. E essa é minha Potato fofinha. Eu sou a Hop Hippo. Por que será que eu nunca vi você aqui? Eu tô no jardim de infância. Eu sou uma saltitante feliz. Eu já fui uma saltitante feliz. Agora eu tô no segundo ano. Uau, você já é bem grande. Não muito. Eu ainda tenho meu bichinho. Quer brincar? Quero! Oi, meu nome é Sprout. A Potato quer brincar? Claro, de gangorra. Chip? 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 Oi? Oi, Chip. Hora de ir. Ah, mas eu tô me divertindo tanto. Eu disse que você ia adorar, Chip. Eu gostei, Kenguru. Eu achei que eu não ia gostar, mas gostei. É isso aí, minha Super Pug. Obrigada por me ajudar no meu primeiro dia no Clube de Atividades da Floresta Arco-Íris. Eu quero muito ver você amanhã. Posso vir amanhã, papaizinho? Posso? Não, Chip. Amanhã é o aniversário da vovó Pug. Mas você vai voltar na semana que vem. Eba! Até semana que vem. Vejo você na escola, Hop. Ah, e a Potato deu tchau pra Sprout. Tchau, Sprout fofinha. O Spud e o Nico também! Chip e Potato! Chip e Potato! Chip e Potato! Lambeijocas! Nossa! Patins pra mim? Isso! Era da nossa filha Zena quando era pequena. Quer pra você? Quero, por Pug, favor! Obrigada, senhor e senhora Dazzle. Eu quero andar de patins agora. Aprender a andar de patins exige treino. Mas eu te ajudo, Chip. Vai ser super mega divertido. Aproveite. Tchau, Chipzinha. Obrigada de novo, senhor e senhora Dazzle. Tchau. Eu já posso colocar os meus patins por Pug, favor, mamãe? É claro que pode. Mas antes, eu tenho que achar o capacete antigo do Spud pra te proteger caso você caia. Cair? Eu sei que tá em algum lugar. Ah, Potato. Eba! Andar de patins é fácil, facinho para um Pugzinho. Olha, o capacete antigo do Spud tá novinho. Vai precisar de joelheira e cotoveleira também. Cadê as antigas do Spud? Oh, eu já sei! Potato. Também precisa de um capacete. Uma casca de noz. Perfeito. Estão aqui! Pro bolso, Potato! Eu não quero que você fique ralada, Chip. Agora, em pé nas rodinhas. Eu tô parecendo o Spud quando ele vai andar de skate. Irmão Spud de skate, irmã Chip de patins. Dois Uou. Super Pugs sobre rodas. Uou. É! Eu consigo! Eu sei andar de patins! Chip, você tá bem? Tô. Tudo bem. Mas eu não consigo, mamãe.
Eu não sei andar de patins. Oh, só precisa treinar mais, minha Tip-Lip. Eu vou tentar lá fora. Me ajuda a levantar pro Pug, por favor? Papai, vem ver a Tip de patins! Uhul! Eu sei andar de patins! Olha ela de patins! Que belo Pug momento em família! Treina deixar os patins virados pra frente, Tip! Uou! Uou! Ah! Não se preocupe, Tip, você vai aprender. Tenta segurar só uma Pug pata minha. Que legal! Uou! Uou! Uhul! Yeah! Continua, Chip. Eu lembro que o Spud demorou para aprender a andar de skate também. Ei, eu tenho um vídeo dele aqui em algum lugar. Uou! Bom dia, novos vizinhos pandas! Oh, olá! Por favor, me chame de Amanda. Eu prefiro que me chamem de Amanda Panda. E vocês lembram do bebê Bode? E do Nico? Oi, feliz Chip. Hã? É só uma expressão que nós pandas usamos. Oi, feliz, Nico. Oi, feliz todo mundo. Oh, mas que panda mais fofinho. Uou. Oh, você é muito bonitinho, sabia? Ai, mamãe. Ah. Uou. Obrigada, mamãe. Ela tem patins. É, e agora eu vou andar. Sem patas. Uou! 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 Parabéns, Chip! Legal! Olha pra mim, Potato! Uou! Me segura! Eu não consigo de jeito nenhum, mamãe. Tudo bem, Chip-Lip. Você precisa de uma pata para te ajudar a treinar. Que tal uma pata de panda? Você quer tentar? Não se preocupa. Eu não vou te soltar. Promessa Pug? Promessa de panda. Em que escola você vai estudar, Nico? Eu vou começar numa escola nova na segunda. Ela se chama... Escola Floresta Arco-Íris, eu acho. É a minha escola! Espera, o professor Digger te disse que ia entrar um menino novo na turma. Deve ser você. Nós estamos na mesma turma. Uau! Oi, feliz, colegas. Eu tô conseguindo. Eu adoro andar de patins. Olha pra mim. Agora eu estou patinando. Agora você, Nico. Você está. Tipzinha. Oh, nossa, você está bem? Você soltou! Eu tô bem. Potato! Se esconde no seu capuz, minha amiguinha. Potato? A Potato é o bichinho de pelúcia da Tip. Ela carrega pra todo lugar. Pra todo lugar. Ufa! Você e sua amiguinha Potato estão bem. Quer uma ajudinha, Pugzinha? É o Paco, o amigo do meu irmão Spud. Oh, mamãezinha. O Spud machucou o braço na pista de skate. Oh, meu pequeno Spudster. Ele se machucou na rampa. Fez uma manobra, mas acabou caindo do skate. Eu bati o cotovelo. Ai. Oh. Oh, vamos levar você pra casa. Se quiser, eu posso cuidar da Chip. Obrigada. E obrigada por trazer o Spud de volta, Lily. Sem problemas. E melhoras pra você, Spud. Te vejo na escola segunda, Spud. Mamãe, será que eu posso tomar um suco Alícia? Eu acho que vai me deixar melhor. Oh, Spudster, a gente tomou tudo. Não faz mal. A gente podia ir até a loja Flingo. Lá tem o suco Alícia que o Spud quer. Tá. Você pode ir de patins, Chip. Oh, você quer ir pra casa, Chip? Me espera, mamãe. Hã? Em
Então vamos nós três pandas comprar o suco. Tá bom, Nico? Claro! Vem, Potato. Vamos para casa. Você vem, Chip? Eu só tô pegando os meus patins, mamãe. Uou! Não, Potato. Porque se eu andar mais de patins, vou acabar caindo de novo e vou me machucar feio, igual o Spud. Você quer que eu tente de novo? Mas eu vou cair. Eu não vou cair se alguém estiver segurando a minha mão. Tá bom. Nico, espera! Eu também vou! Mamãe, eu vou com os pandas na loja Flingo! É uma emergência! O Spud precisa de sucolícia imediatamente! A Pugzinha patinadora. Obrigada, senhora Flingo. Eu sou Amanda Panda. E esses são o Bebê Bode e o Nico. Boa ideia, Potato. Ei, Nico! Você quer brincar com os meus patins? Eu seguro sua pata. Promessa de Pug. Até em casa. Eu te seguro. Ah. Obrigado, Pug amiga. Ah, eu acho que está na hora de ir para casa. Foi um dia cheio. Pandas precisam dormir muito. Nós podemos brincar amanhã? Desculpa, Nico, mas eu não posso. Eu vou ter que passar o dia com a minha avó. Tudo bem, a gente se vê na escola segunda. Vocês dois vão estudar na mesma sala. Nós sabemos. Tchau, feliz, Chip. Tchau, feliz, Nico. Tchau, feliz, Amanda Panda e Bode. Tchau, feliz, pequena Chip. E não esquece o suco pro seu irmão corajoso. Tô chegando com seu sucolícia, Spud. Zip, zip, zoom, Potato. Nós vamos patinar até em casa. Paizinho. O Spud e o Nico também! Chip e Potato! Chip e Potato! Chip e Potato! Lambeijocas! Onde será que ela está, Potato? Cadê a vovó Pug? Chip e a Potato! A vovó chegou! Uau! Ela tá com um carro novo! Olá, meus pugs filhotes! Venham pra cá!
pra me dar um abraço Pug bem carinhoso, Pugtitos. Vovó! Oi, vovó! É tão Pug incrível ver todos vocês. Nossa, que belo carro, vovó Pug. É, eu adorei o seu carro novo. Muito mais chique que a minha viatura da polícia Pug. Eu também adoro meu carro novo. E é perfeito para um dia especial com a minha Pug neta preferida. Pode entrar, Tipitica. Obrigada, vovó. Vovó, essa cadeirinha é pra mim? Eu normalmente sento atrás. Hoje você vai poder sentar na frente, Chip. Uau! Tchau, Chip Lee. Te divirta com a vovó. A diversão começa agora. Oh, e você precisa usar isso, Chip. Hã? Por que a gente precisa disso, vovó? Aperte esse botão verde pra ver, querida. O teto abre! Ui! Uau! Tchau! Tchau! Esse carro é bugtástico! Não é? Então, o que vamos fazer hoje, vovó? A gente vai se divertir e vamos terminar o dia com uma surpresa especial. Eu adoro surpresas especiais. Por que nós paramos, vovó? Essa não, Chip, tem obras. Pode ser que demore um pouco. Vamos aproveitar a situação. Hora de experimentar outro botão especial do meu novo Pug carro. Qual botão, vovó? Esse aqui. Aperta, Chip. Melhor assim. Agora, deixa eu ver esse trânsito. Onde no seu capuz, Potato? É roxo e rosa. Roxo e rosa não tem teto. Não tem, o som é alto. Alto faz brum, brum, brum. Pug, pug, brum, brum. O carro da vovó faz brum, brum. Pug, pug, vrum, vrum. O carro da vovó faz vrum, vrum. Vamos lá, Tipitica. O que nós vamos fazer aqui, vovó? Nós precisamos passar no banco, Tipitica. Mas não tem lugar para estacionar, vovó. Essa vaga é perfeita para nós. Mas é pequena demais. É? Pronta para mais uma diversão, Chip? Sim! Você aperta esse botão vermelho grande, por favor, Tipitica. Viu? Agora a gente cabe nessa vaga aqui. Que legal! Pronto! Como uma pug-luva. Mas como a gente vai descer do carro, vovó? Assim! Pro capuz, minha amiguinha! Você primeiro! Vamos escorregar! Isso foi pug-tástico! Vamos, Tipitica! Até o banco! Ops, desculpa. Ah, não. Vovó, nós vamos esperar aqui pra sempre. E se não sobrar tempo pra surpresa especial? Vai sobrar, Chip. Promessa de Pug. Tá bom.
Da surpresa especial, hein? Eba! Qual é a surpresa especial, vovó? Nós vamos comer um muffin de maçã no café do shopping Vila Feliz. Vamos lá! Eu adoro muffin de maçã! Ah! Esse café tem os melhores muffins de maçã da Vila Feliz. Olá! O que vão querer? Chip-Chica, o que nós vamos querer? Dois muffins de maçã, por favor. Você, pequena Pug, está com sorte. Só tem dois muffins de maçã sobrando. Obrigada! Olá, o que vai querer? Um muffin de maçã, por favor. Desculpe, eu acabei de vender os últimos para aquelas pugs simpáticas. Ah, mas que pena. A gente queria comprar um muffin de maçã para nossa neta. Ela tá doente e não pôde vir passar o dia com a gente. Então estamos indo até lá para ver como ela está e pensamos em levar um agradinho para ela. Mas tudo bem. Oh, essa porquinha da terra tá doente e não vai conseguir passar o dia com os avós dela. Essa é uma grande ideia para uma pequena potato. Está tudo bem, Chip-Chica? Uhum. Licença. Ah, sim, querida. Eu passei um dia muito legal com a minha vovó hoje. Foi o dia mais divertido da Chip com a vovó. De repente, se sua neta ganhar meu muffin de maçã, o dia dela também vai ser mais divertido. Oh, obrigado, querida. Que pug bondosa você é. Oh, nossa neta vai ficar tão feliz. Obrigada. De nada. Oh, essa é a minha Chip-Chica. Potato. Eu espero que sua neta melhore logo. Eu gostei dessa arvorezinha, vovó. É uma macieira. E eu sei o quanto você adora maçãs. Adoro. Com ela se faz os muffins de maçã. Como foi uma pugzinha muito generosa, eu quero comprar essa macieira pra você. Uma macieira pra vila bem-vinda. Eba, eba, oba! Pug, pug, vrum, vrum. O carro da vovó faz vrum vrum. Oi, olha quem voltou. Olá, como foi o dia de vocês? A gente fez bastante coisa e se divertiu muito, não foi, vovó? Com a Potato. Foi mesmo, minha Chip-Chica. E nosso dia de diversão ainda não acabou. Ótimo! A macieira da Vila Bem-vinda! Ótimo trabalho, Chip! Essa árvore vai sempre me lembrar do dia divertido que tivemos. Dia da Chip e da vovó. Oh. Tô aqui, Chip! Oi, feliz, Nico! Te vejo amanhã no meu primeiro dia na escola Floresta Arco-Íris. Até amanhã, Nico! Tá na hora de agradecer a vovó Pug e ir já pra cama, minha pequena Chip-Lip. Oh. Obrigada, vovó. E você também, Spud. Vamos lá. Ei, Chip. Parece que sua árvore deu uma maçã. Isso não é uma maçã. É minha potato. Tá
também te amo, Potato. Quase na hora da escola, Chip. Pro meu bolso, amiga Potato. É o primeiro dia do Nico na escola Floresta Arco-Íris. Vamos lá ver se ele tá pronto. Pode atravessar, Chip. Obrigada, mamãe. Vem, Nico. Tá na hora de ir. Oi, Amanda. Oi, bebê Bode. Bom dia, Chip. O Nico tá pronto para o primeiro dia dele? Tô sim! Oi, feliz, Chip! Oi, feliz, Nico! Caminhada bem-vinda! Nico, a mamãezinha vai guiar o caminho pra escola hoje. Você quer fazer a caminhada bem-vinda com a gente? Obrigado, Chip! É claro que eu quero! Todos nós queremos! Eba! Vamos lá! Não esquece a sua lancheira, Nico! Nico, você não precisa levar comida pra escola. Eles dão almoço na Floresta Arco-Íris. A gente sabe, Chip, mas o Nico adora o almoço panda que eu separei pra ele. Bambu! Obrigado, mãe. Caminhada bem-vinda! Vamos! É a caminhada bem-vinda. É a caminhada bem-vinda. Oi pro papaizinho! Um bom dia no jardim de infância! É a caminhada bem-vinda! Aproveitem o dia, crianças! É a caminhada bem-vinda! Para onde vamos? Vamos pra escola! Em frente! Em frente! Tá na hora de entrar. Oh, Nico Panda, a mamãe tá aqui. Eu sei como é, Nico. Eu me senti exatamente assim no meu primeiro dia de aula. Mesmo? Vem comigo, Nico. Nós vamos entrar juntos, de mãos dadas. Obrigado, Chip. Te vejo na saída. Tenha um ótimo dia, vocês dois. Não se preocupa. Eu vou ser a parceira de primeiro dia do Nico. Vamos lá, Nico. Bom dia, meus saltitantes felizes! Bom dia, professor Diggett! Muito bem, hoje tem um aluno novo na nossa turma, Nico Panda. E Nico, nós saltitantes felizes, temos um jeito especial de dizer oi. Estão prontos? Digam, digam, digam oi. Digam, digam, digam oi. Digam oi. Digam oi. Digam oi.
Agora é a sua vez, Nico Panda. Digam, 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 oi. Digam, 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 oi. Digam, oi. Digam, oi. Digam, oi. Oi, saltitantes felizes. Cantaram divertidamente, meus saltitantes. E boas-vindas, saltitantes e felizes pro Nico. Bem, como hoje é o primeiro dia do Nico, alguém precisa ser o parceiro de primeiro dia dele. Quem acha que deveria ser, Nico? Eu, professor Diggert. Eu prometi que ia ajudar o Nico hoje e seria parceira de primeiro dia dele. Muito obrigado, Chip. Ficaria feliz assim, Nico? Ficaria sim. Você me ajuda a fazer uma ponte? É tão legal. Somos parceiros de primeiro dia. E o que foi que vocês dois fizeram? Nós fizemos uma casa para um ratinho. Ficou divertidamente bom, Pug Panda. Eu queria ter um rato que morasse na nossa casinha. Shh, Potato. É um sinal para a hora do almoço. Pro bolso, Potato. Vem comigo, Nico. Eu te mostro onde fica o refeitório. Chip, não precisa levar o Nico até lá, obrigado. Ele trouxe almoço de casa, então não vai ficar com você na fila do refeitório. Mas eu sou a parceira de primeiro dia. Eu prometi que ia ficar com ele. Oi, Nico. Olha, eu também trouxe minha lancheira. Eu posso ser sua parceira de almoço de primeiro dia, se quiser. Obrigado, Giglish. Até depois, Chip. Pro refeitório, Chip. Você vai pro refeitório comigo. Não vai, Potato. Cadê o Nico? O que vai almoçar? Minha mãe me manda uma maçã todos que os dias. Que pena! Era pra eu ser a parceira de primeiro dia do Nico. Potato, o que você tá aprontando? Potato! Ah, entendi. Eu devia falar com o Nico. Obrigada, Potato. Oi, Giglish. Oi, Chip. Oi, feliz, Nico. Oi, feliz, Chip. O que tem de gostoso na sua lancheira, Nico? Sanduíche de bambu, com molho de bambu, um iogurte de bambu e vitamina de bambu. Pandas gostam de bambu. Ah! Pugs adoram abóboras. Ai, principalmente macarrão de abóbora com queijo. Ei, Chip, adivinha? Hoje eles estão servindo sua comida preferida no refeitório. Macarrão de abóbora com queijo. Macarrão de abóbora com queijo. Corre pra pegar o seu. Antes que acabe. Não se preocupa, Chip. A Giglish tá sendo minha parceira de almoço do primeiro dia. Vai lá buscar a sua comida. Ah, tá bom. Eu vou. Obrigada. Tchau, Chip. Ainda bem que eu tenho você, Potato, minha parceirinha secreta. Desculpa o atraso, professor Diggert. Tudo bem, pequena Chip. Potato, agora eu preciso voltar a ser a parceira de primeiro dia do Nico. Quantos você acha que tem aqui? Quatro. Conta primeiro, depois você conta. Seis, sete, oito. Voltei! Oi, feliz, meu pug parceiro panda. Oi, feliz, Chip. Eu tô contando com a Giglish. Um feijão mais um feijão é igual a... dois feijões! Oh, Chip, seu parceiro de primeiro dia fez dupla com a Giglish. Então, por favor, faça com outro coleguinha. Divertidamente rápido. Dois... três. Chip, você está bem? Pro capuz. Não, é
era pra eu ser a parceira de primeiro dia do Nico. Ah, mas olha, Chip, o Nico arranjou outro parceiro. Mas eu prometi pra ele. Eu sei, Chip. Como você deu a mão pra ele, o Nico está se adaptando à turma super bem. Olha só, ele é um saltitante feliz, tão feliz, que até já fez um novo amiguinho. Eu tô feliz pelo Nico, professor Diggert, e tô feliz que ajudei. Você, divertidamente, fez toda a diferença no primeiro dia do Nico com a ideia de dar as mãos. Parabéns, Chip. Você é uma pug muito gentil. Chip, vem contar os feijões comigo. Tá bom. Obrigada, Barry. Dois feijões mais dois feijões dão... Quatro! Quer voltar pra casa na Vila Feliz de mãos dadas, melhor parceira Chip? Claro, Nico. Me escutem enquanto vocês contam, saltitantes felizes. Amanhã vai ser nossa primeira aula de educação física. Então, por favor, tragam o uniforme de ginástica para vocês poderem usar, tá bom? Será que vocês conseguem se lembrar de fazer isso, hein? Sim, professor Diggert! Educação física! Não vejo a hora! O Spud e o Nico também! Chip e Potato! Chip e Potato! Chip e Potato! Lambejocas! Eu amo você, Potato! How are you? Eu amo você também, Potato! How are you? E hoje é... o último dia de jardim de infância antes das férias. E nós dois vamos cuidar de você, Potato. O dobro de diversão e o dobro de amor. Então, o que você acha, Potato? Quer ir no bolso do Nico por enquanto? A gente tá pronto pra... A caminhada bem-vinda da neve! Bom dia, gente! Você quer ir com a Chip um pouquinho? Aham! Tá pronta? Você quer ir de volta? Aham! É a caminhada bem-vinda! É a caminhada bem-vinda! Quem gosta de neve? Gostamos de neve! Já chegamos, pessoal. Tchau, tenham um dia. Tchau, mamãezinha. Tchau, mamãezinha. Tchau, mamãezinha. Bastante. Até mais tarde. Cadê a Potato? Vem aqui. Ah, você tá aí. Agora é minha vez de ficar com a Potato. Ei! Howie! Ops! Desculpa, Chip e Nico. Ufa. Olha.
Professor Diggett! Olá, saltitantes felizes na neve! Bom dia, Professor Diggett! Eu tenho um comunicado divertidamente especial para fazer. Hoje, as aulas de educação física e de música vão ser feitas aqui fora na neve! Vamos começar fazendo a chamada. Por favor, responda quando eu chamar o seu nome fazendo um anjo de neve! A primeira é nossa querida Pug de 5 anos, Chip! Presente! Um feliz aniversário, Chip! Feliz aniversário, Chip! Obrigada! O próximo é o Nico! Presente! Stop! Presente! Stop! É muito divertido poder brincar com a gente, não é verdade, Potato? Essa é a melhor aula de educação física! De novo! Vamos lá, Potato! Hã? Acho que ela deve estar com o Nico. Vamos começar a guardar os trenós em breve, turma! Oh, eu queria descer mais uma vez! Que demais! Você gostou, Potato? Ela deve estar com a Chip. Eu adoro aula de educação física na neve! Oi, Nico! Oi, feliz, Chip! Reúnam-se aqui, por favor, saltitantes! Você também, por favor, Chip! Isso foi muito divertido! Nossa próxima atividade na neve vai ser música! Uau! Dêem uma olhada nisso! É um instrumento musical tintante de gelo! Por favor, venham produzir sons no instrumento musical tintante de gelo. Um de cada vez. Olha que legal! Em fila, por favor, saltitantes felizes. Sua vez, Chip. Uau! Você ouviu isso, Potato? Vamos lá, Nico! Agora é sua vez! A Potato deve estar com o Nico. O som é tão bonito. Nico, deixa eu ficar com a Potato. Eu achei que ela estava com você. Eu não tô com ela. Eu também não tô com ela. Então cadê ela? Era pra gente estar cuidando da Potato juntos. Mas nenhum de nós tá com a Potato. Você tava com ela por último. Não, você tava. Não, você tava. A gente tem que procurar ela se o Professor Diggett deixar. Sua vez, Barry. Professor Diggett. Oh, sim, Nico. A gente, quero dizer, a Chip perdeu o bichinho dela. Por favor, a gente pode procurar o ratinho? Quer dizer, a Potato? Bom, como vocês dois já tocaram o instrumento, eu acho que não tem problema. Então podem ir. Mas voltem bem divertidamente rápido, hein? Pode deixar, Professor Diggett. Obrigado. Barry, não é para morder o gelo. Vamos encontrar ela. Olha! Uma trilha na neve. A Potato deve ter seguido por aqui. Me segue. Eu farejei ela. Sabe de uma coisa? Eu já tô com saudade da Potato. Ela sempre me faz rir, mesmo quando eu não tô me sentindo bem. Olha! Eu vou pegar você.
Eu sinto falta de como a Potato sempre faz meu irmãozinho Buddy rir. Onde você tá, Potato? Você acha que ela entrou na escola? Talvez. Vem, Nico. Vamos descobrir. Pra onde agora? Hã? Por ali! Hã? Potato! Você ficou molhada e com frio na neve, Potato. Então você veio aqui pra se secar? Foi uma grande ideia pra uma pequena Potato. Desculpa por ter esquecido de você na neve. Desculpa também. Daqui pra frente, Nico, a gente sempre tem que saber quem é que está cuidando da Potato. Que tal se ela ficar no meu bolso até o almoço e aí... Não! Eu quero que ela fique no meu bolso pelo resto da manhã. Mas... A gente tem que voltar pra turma. Obrigado por lembrar, Potato. Quer saber? Acho que é você que precisa tomar conta de mim e do Nico. Pro Capuz Potato, vamos lá. Todos juntos. Desculpa pela demora, Professor Diggerty. Não tem problema. Você conseguiu encontrar o seu bichinho? Consegui, sim. Olha a bola de neve! Eu tô brincando, Chip. Boas festas! Você gosta mesmo desse bichinho, não é, Chip? O Nico também gosta muito. Sempre.